Fala galera, quero compartilhar com vocês essa geladeira da Electrolux que chegou pra gente aí, a RFE 39. Ela tá com um probleminha, pessoal, de ligar e desligar, tá? Eu vou mostrar pra vocês que o defeito, ele tá aqui na placa, ó, tá? Ele tá com um probleminha ali, aonde que ele dispara, certo? E depois corta a voltagem pro relé, aonde que aciona o motor. Aí fiz a substituição da plaquinha e resolveu o problema, pessoal. Então essa foi mais uma dica aí que eu tô passando para vocês. Fiquem ligados e até a próxima.